Uma galé de guerra bizantina? Como isso vai parar aqui embaixo? É mongol, mas eles passaram por aqui. Eu devo estar perto da cidade perdida. Deve ter algo lá em cima. Preciso quebrar o gelo de alguma maneira. O Maria Dula está preso. O gelo cedeu e ele se quebrou ao meio. Não importa. Apesar da minha esperança de usar seus canhões contra o falso profeta, prosseguiremos a pé. Eu tenho 6 dos melhores homens da Ordem da Trindade. E nós acumulamos comida e suprimentos enquanto os tripulantes morriam de fome. Eles ainda não sabem, mas eles darão a vida pela causa. Eu e meus homens encontraremos uma saída dessas cavernas geladas e continuaremos a pé. Antes do navio ser engolido pelo gelo, nós ouvimos música. Essa será a nossa primeira parada. Mas primeiro eu preciso descansar. O frio se entranhou em meus ossos. E eu estou enjoado. Eu só preciso dormir.
Deu certo. Aquele recipiente deve ter um jeito de movê-lo. Consegui. Agora vou descobrir o que há lá em cima.
Olha só isso. Por que eles levavam tanta riqueza? De arqueirismo dos inimigos do Império Bizantino. Está feito. Nós morreremos aqui, graças a Carraldos e à loucura da Ordem da Trindade. Meu navio nunca entrará na água novamente. Nós entramos no mar glacial, no auge do inverno. Teríamos voltado atrás, mas Carraldos não quis abandonar o tal profeta perdido. Ele e seus guerreiros sinistros tomaram o controle. Ele forçou o navio a passar por rios rasos, até não conseguirmos mais nos mover. Depois, forçou minha tripulação a conseguir trenós gigantes e nos obrigou a puxar o navio pela terra. Negar suas ordens resultaria em morte e excomunhão. Mas a morte viria de qualquer jeito. Eu vou garantir que ele morra aqui, conosco. Eu sempre mantive um vidrinho de veneno preparado para o caso de um navio ser capturado. Agora ele vai ter outro uso. Um broche bizantino. Os detalhes em esmalte são lindos. O retrato foi desfigurado. Parece que era um retrato do profeta. Eles devem ter tido que esconder a própria fé. Thank you.
O louco segue em frente. Eu não entendo o que o impulsiona. Passamos pelas montanhas geladas no fim do mundo. O povo dele está morrendo. Todos os dias eu passo por túmulos ou corpos deixados na trilha. Eu estou magro e desgastado, mas estou chegando perto. Meu cavalo morreu. A égua que me acompanhava desde a campanha contra os búlgaros. Eu a abati e estou carregando a carne comigo. Mas estou muito perto. Eu os ouço cantar do outro lado da colina. Um som feliz ao vento. O profeta estará morto até o fim desta semana. E eu retornarei à Ordem da Trindade triunfante. Só mais um dia e eu o alcançarei. Não sou sua inimiga. Isso é o que veremos. Você matou aqueles homens lá atrás. Eu os matei para sobreviver. E creio que você fez o mesmo. Há quanto tempo estão aqui? Alguns dias, no máximo. Eles levaram muitos do meu povo como prisioneiros. É melhor você ir embora, antes que seja tarde. Eu não posso. Vim aqui por um motivo importante. Eles também. Se eu a vir de novo, vou atravessar uma flecha na sua garganta. Nós duas estamos do mesmo lado. Espero poder provar isso pra você. O que tá acontecendo lá embaixo? Pessoas vivendo aqui. E eles parecem estar aqui há muito tempo, vivendo isolados há décadas, séculos, talvez. Eu notei elementos nas vestimentas dela, pequenos adornos que não seriam estranhos no Império Bizantino. Poderiam eles ser descendentes do povo do profeta?
O que eles sabem sobre a cidade perdida ou sobre a fonte divina? Está claro que a Trindade fará qualquer coisa para descobrir. Temo que quem quer que sejam estão em grande perigo. Tomara que o antigo provérbio sobre o inimigo do meu inimigo permaneça verdadeiro.